Bora então, rapaziada. Chamei o cara lá. Aqui, ó. Olha lá, vai. Tá frio ainda, ele vai ligar pra... Vai ligar pra esquentar. E você não tá nem apertando o freio, né? Tá nem apertando o freio. Vai que tá frio ainda, rapaziada. Aí vai ter, ele tem que esquentar dele ainda lá, ó. Tá ligado? Pra nós. Mas é isso, falei que ia chamar ele, ó. O cara tá aí, ó. Tá ligado? A última vez nós... Tô falando com o povo. A última vez nós andamos de noite, só que foi muito escuro, tá ligado? Aí nem deu pra gravar. Porque tá muito escuro. E tipo, no escuro. No escuro o bagulho não vai, tá ligado? E ele vai suave. Muito buraco aqui. Muito buraco. E as duas bikes, mano, tá só o cano, rapaziada. Então ele tá fazendo barulhinho aí. O outro parece o coisa. Ah, é o buraco aqui, ó. Buracão da miséria, doido. Dá uma volta aqui. Vocês estão vendo que não tem ninguém na rua, tá vendo, rapaziada? Porque é domingo e é fim de tarde, né? Então o povo nem sai pra fora. Ô, ficar esperto, polícia, hein? Ficar esperto, polícia! Polícia! Ficar esperto! O japonês é louco, os caras falam, rapaziada. Nós deu um peão esses dias aí, mano. O cara quase entrou em frente do carro. Eu falei pra ele, filho, toma cuidado, vai suave. Mas ele é louco. Olha, aperta a embreagem. Tem medo não, rapaziada. É doido. Eu também tô sem freio, mano. Tô com freio da frente só. Ô! Tem que ir lá em casa deixar o celular. Vamos. Eu também tô sem gasolina, rapaziada. Então não vou andar muito não. Hã? Um reto aqui, ó. Depois nós passa nos IP ali, ó. Na quadra vai embora. Mas vai reto, sabe? Sobe lá. Só que antes de virar na rua da sua casa, nós vira pra esquerda pra pegar lá. Avisar pra ele, rapaziada, porque ele não conhece muito aqui, tá ligado? Ficar gravando o povo lá e todo um esquisito aí. De capacete, com o celular. Ô, vai reto. Povo de capacete, tá ligado? Os malucos loucos. Ô! O povo fala, quem que é esses malucos de capacete? De calça, tênis. Parece que foi pra outra cidade. Quem ainda coloca a viseira é...
nós tomou tudo, rapaziada. Eita, sem freio, meu Deus. Tem ninguém na quadra. Tem ninguém nas quadras, velho. Ô, tem ninguém nas quadras, mano. Olha lá. Nem compensa nós ir pra lá. Só tem um cara, só já era. Ô, que nós tumultuando tudo. Hã? O quê? Solar? Acho que tá. Ô, tô fazendo assim, ó. É, tá gravando. Grava o céu. Aqui, ó. Cara logo, velho. Rapaz do céu. Vamos ver se tá gravando. Tá gravando, eu acho. Não adiantou nada. O freio da frente tá melhor que o de trás, mano. Esse cara é louco, falei pra você, rapaz, o japonês é louco. Ô! Ah, tá espirrando o olho da minha perna, velho. Depois vira. Vai reto, depois vira. Rapaziada, tá espirrando o olho na minha perna, velho. Ai. Olha lá, olha o tanto de olho na perna, velho. Cê é louco? Cara de Hornet. Olha o tanto de gente na igreja, rapaziada. Cê é louco? Ai, cara. Tá piscando, tá gravando. Tá... Galera top. Rapaziada, vocês viram, o rolê aqui tá insano, mano. Duas motorizadas solcando, tá ligado? Desmiolado. O dele tá quase desmiolado. Aí tá fazendo um pouco mais barulho, entendeu? Mas então é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado, tá ligado? Do vídeo de hoje. Só foi um rolezinho meio suave assim, tá? Só papá.
é isso, mano. Deixa o likezão, se inscreve no canal, comenta, beleza? Se vocês gostam desse tipo de conteúdo. E é isso, rapaziada. Falou. Tchau. E fui. É isso, rapaziada.